galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo super legal com a minha mãe. Oi, galerinha. Caraca, que fogo. Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo super legal. No vídeo de hoje, estou aqui com a minha mãe. Oi, galerinha. E nós viemos aqui gravar um desafio, que é, na verdade, nem um desafio, né? É. Eu vou ensinar minha mãe hoje a como fazer slime. Tá ansiosa? Muito! E se você quer assistir esse vídeo, vem comigo, vem pro mundo da Lari. Bom, então, galerinha, quem acompanha o canal há mais tempo sabe que minha mãe ama slime, né? Sempre que eu vou fazer vídeo de slime, ela tá ali atrás, ela gosta de brincar. Ela acha muito divertido, né, a consistência do slime. Eu gosto. Ela fala que é relaxante ficar ali brincando, aquele barulhinho. Então eu falei, agora, quem vai fazer as próprias slimes dela vai ser ela mesma, entendeu? Eu vou ensinar pra ela como fazer slime. Agora eu vou acabar com a tua escola. Vai mesmo. Gente, eu vou ter que esconder a cola, porque senão ela vai acabar com a minha cola. Não, porque ela tem quase que uma oficina. Fica ali a escola, a espuma de barbear, o bicarbonato, tudo. Agora minha mãe vai aprender pra quem que serve cada coisa, como que faz slime. O vídeo vai ser muito legal. E se você gosta desse tipo de vídeo, vai deixando logo seu like, se inscrevendo aqui no canal se vocês ainda não são inscritos. E agora, vamos pro vídeo. Bom, a slime que eu vou ensinar pra minha mãe, eu já ensinei uma vez aqui no canal, que é a Fluff Slime. Então, vai estar o vídeo aqui nos cards pra vocês. Eu vou prender o cabelo. Tá. Pra quê? Porque vou suar aqui com a receita. Então, vamos lá. Já prendi o cabelo. Vamos Sim, lá, Sim, já pegamos aqui as coisas. Agora eu sou só professora, tá bom? Fala, oi, professora. Oi, professora. Agora eu sou professora da minha mãe. Então, tá bom. Bom, então, a gente pegou o recipiente, nós vamos fazer no prato. Então, estou aqui com o recipiente. Um, dois, três. Tá. Então estou aqui com recipiente. Eita, tá difícil aí, desagarro! Então estou aqui com recipiente, a colher, mais uma colher, outra colher. Tem esse copinho, eu não sei pra que serve nada. Vamos lá. Sério, mãe? Não, você não tem noção não, de nada? Não, eu tenho noção, né? Minha nossa, então por onde que pano. Começa? Com a cola. Com a cola. Então vamos lá. Bom, então eu vou pegar aqui a cola. Minha mãe vai colocar, pode colocar a quantidade que você quiser, mãe. Vai lá. Quer fazer o quê? Mas vai bem grandona. Tá bom? Tá, você que sabe o que é fazer mais dessa um mãe. Pouquinho. Ela vai crescer um pouco mais que pouquinho. Isso. Ela tá vai bom. Crescer um pouco mais que isso. Agora é minha vez. Gente, tô me sentindo um jardim de infância. É muito legal isso aqui. Então já coloquei a cola. Quer colocar a mão? Pode colocar. Ainda não. Então qual é o próximo passo? Eu tô vendo se minha aluna estudou um pouco antes de vir pra aula. Vamos próximo ver. Passo. Eu acho que é a espuma de barbear. Oh, acertou, bati! Ganhou mais um ponto já na prova. E vamos dizer que isso é uma prova, não é aula. É o Enem da slime. Tá, então vou sacudir, ó. Tem que sacudir aí bastante. E pode adicionar. Aí você adiciona assim, rodando assim, tá vendo? Então. É. Não, sacode mais e põe mais em pé, senão não vai sair. Isso, vai. Vai rodando agora. Ai, isso é muito legal, gente. Vamos colocar espuma. Acho que a espuma tá acabando. Hein, talvez, né? Peraí. Deixa eu sacudir mais. Coloca mais em pé, eu acho que em pé sai melhor. É, vai. Colocando isso mesmo, mas tá assim? Bom. Sim, tá. Então agora eu vou colocar... É isso colocar... que dá consistência ou não? Não, isso deixa ela fofinha e barulhinho também. Isso que deixa ela ser fluffy. Então agora nós já adicionamos aqui, ó, a espuma aqui em cima. E o que, que a gente tem que fazer, mãe? Ai, agora acho que tem que colocar o bicarbonato corante, não? Não, primeiro nós vamos misturar. Então pega aí a sua colher, a maior colher que você tem. Então agora nós vamos misturar tudo até a gente ver que tá bem homogêneo, sabe? Tá bem misturadinho mesmo. Ai, gente, muito legal isso. É muito divertido. Olha o cheirinho que vai subindo. Depois a mão fica com esse cheirinho também. Vamos lá, pegar assim. Não, pega assim, ó. Assim? Tem que ser delicado? Tem que ser fofa com slime. Gente, que legal que você tá ficando. Então agora que nós já misturamos, já ficou homogêneo aqui a cola com a espuma, o que é que você tem que fazer agora? Agora é o corante. Agora é o corante! Mais um ponto. Então vamos lá. Toma aqui. Corante aí, corante azul, vai ficar bem linda. Quanto de corante? A quantidade que você quiser, porque como tem espuma e a cola também já é branca, vai ficar tipo um azul bem clarinho. Opa, tá bom também, querida. Vai ficar muito molhado. Ah, muito molhado? Ah, tá. Você quer? Vai ficar muito escuro. Tá, então vou colocar aqui agora no meu. Pronto. E agora mistura tudo. Agora eu vou misturar tudo. Gente, eu sempre me sujo quando eu vou colocar corante. É incrível isso? Minha arte de se sujar. Gente, tá ficando muito legal. Galerinha, coloca aqui nos comentários se o seu responsável já ajudou você a fazer slime. Se não ajudou, chama ele agora. Que é muito legal. Pra ajudar você a fazer slime, porque é muito legal.
Bom, e nesse momento, sabe o que a gente tem que fazer? Ah. A gente tem que misturar tudo, até você ver que, tipo, não tá mais assim, sabe, cores diferentes. Tem que ficar uma cor só. Ah, e tentar sempre misturar pro mesmo lado, porque eu tô vendo aí que você tá, tipo, vai e volta, opa, não voltei. Pô, mas isso aqui é bolo? Bolo é que a gente não pode mudar o lado. Não, tem que ser assim. Tem que ser pro lado só? Então tá. O negócio é sério. Pode me mexer pros dois lados. Desando o bolo. Que hora que vai dar consistência. Bom, então agora que nós já misturamos, eu sempre termino de misturar antes que ela. Tá bom aqui? Tá ótimo. Então agora o que a gente tem que fazer? Já botou bicarbonato? O bicarbonato é puro? Não, é o que tal da misturinha. Isso! Mas agora vamos fazer a nossa misturinha, bora lá. A misturinha, ela consiste em misturar as coisas. Pra fazer a misturinha, nós precisamos... Qual é o nome desses dois ingredientes? Ah, isso eu sei, porque os ingredientes eu compro pra você, né? Ah, qual é o nome? Bicarbonato de sódio e a água baricada. Sim, então agora tá na hora da gente fazer a nossa misturinha. Oba! Bom, eu vou começar fazendo pra ela poder ver direitinho a quantidade, gente, que não pode exagerar nenhum nem outro. Tá. Então, opa, vou colocar aqui. Bom, dependendo do tamanho da sua slime, né, que você vai colocando a quantidade. Eu vou colocar um pouco mais, que essa slime não é tão pequena. Então, coloquei aqui no fundinho do copo, põe aí o seu também. Tá. Deixar tudo ela fazer. Ai, eu tô ansiosa pra ver se vai dar certo. Para. Tá bom? Tá ótimo. Então, agora eu vou abrir aqui o bicarbonato. Agora que a gente já colocou a nossa água baricada, tá na hora de adicionar o bicarbonato de sódio. A gente não vai colocar muito tão bem. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver pra não errar. Pronto, nossa, coloquei. Bem pouquinho. Bem pouquinho, porque, gente, se colocar muito isso aqui, fica o quê? O que que fica? Sei lá. Fica duro. Ah, é? Tá bom. Uhum. Então agora a gente pega essa colherzinha menor e vamos misturar. Então já misturei, aí? Também. Tá bem transparentezinho? Tá, ó. Então agora tá na hora de fazer o quê, mãe? Jogar aqui dentro. Não, tudo não. Então a gente vai adicionando aos poucos, né? A gente pega assim, ó, uma colherzinha. Tá bem misturadinho, o bicarbonato tem que vir junto. E põe aqui em cima. Pode jogar assim? Aqui. É, pode jogar. Tá bom. E agora nós vamos misturar. E você, ó, já vai ver. Pega a colher e põe onde você jogou, que você já vai ver aquela consistência. Ah, é muito legal. Então agora mistura bastante. Tá vendo aqui no meio como que vai ficando? Aham. Uhum. Vai misturando assim. Ai, é muito legal essa parte. É legal. Que maneiro! Tá fazendo só pra slime. Ai, muito show. Tá, e é claro que só aquela quantidade pra tudo isso de cola não vai dar certo, né? Então o que a gente vai fazer? Adicionar mais. Mas o meu tá bom. Você tá bom? Mais? Não. Então continua mexendo, porque o meu não dá. Ai, eu sei fazer. Não sabia nem pra que servia o bicarbonato de sódio, gente. Bom, então o meu já tá começando a pegar uma consistência super legal. Vou ficar aqui agora mexendo pra ele poder ficar, tipo, seco, sabe? A cola não ficar mais coisando assim na mão. Porque ainda tá feião assim. Como tá o seu? Doendo o braço. Doendo o braço. Você acha que eu devo colocar mais misturinha? Deixa eu ver. Pode colocar, mas coloca pouco. Um pouquinho. Assim? Menos. Assim. Não tirei nada. Menos, minha filha. Uma gotinha. Tá bom. Caraca, essa gotinha aqui faz milagre? Faz, mãe. Você não tá entendendo essa mistura. Eu falei? Eita, tô me sujando aqui já. Bom, então eu tô mexendo aqui. O meu já tá super legal. O da minha mãe também tá ficando direitinho. Tá igual o meu. Gente, vai dar certo. Show isso aqui. O meu já tá praticamente desagarrando tudo, mãe, o seu. Aí quando é que pode mexer com a mão? Quando você vê que tá desagarrando... quando tá desagarrando do prato. Ah, tá. Mas tem que desagarrar bem, senão vai agarrar tudo na sua mão. Nossa, essa parte é difícil, vai dar com o cotovelo na minha cara aqui. Oh. Eita. Gente, agora tá na hora da minha colocar a mão na massa. Eita! Eita, meu ainda tá agarrando mesmo, tem que jogar... Aí, o que eu faço, gente? Quando eu vejo que tá agarrando muito, eu ponho na minha mão a mistura. Eu acho que o meu tá agarrando também. Ai, gente, que legal, mas tá agarrando tudo. Tá difícil aí? Tá, tá agarrando. Calma, vai misturando que ele para de agarrar. Sim? Isso. Ah! Um cheirinho, olha o cheirinho. O meu já parou de agarrar, praticamente. Só tá melequento, assim, sabe?
Não, meu. Não vai agarrar. Parou de agarrar? Parou? Não. Gente, eu tô sem braço. Aí o que, que eu faço que não para de agarrar? Tem que continuar mexendo. Que isso? Não tem mais braço. Eu sei, é muito difícil. Alarme falso, podia pegar, hein? Tá me ensinando errado. Eu não. Que eu solto de uma mão e ganhou. Galerinha, então eu consegui tirar a maioria aqui da minha mão e agora eu vou adicionar mais a misturinha. Adiciona uma misturinha na minha mão? Porque tá dando ruim aqui. Calma aí, coloquei mais no meu. Vou colocar mais no da minha mãe agora e colocar na tua mão. Calma aí, deixa eu mexer um pouco. Aí, o que faço agora? Agora você mexe isso em tudo. Em tudo, pode ser em tudo. Agora eu vou mexer aqui também o meu, que agora vai dar certo. E o seu, como que tá indo? Acho que agora tá soltando. Tá legal? Olha o barulhinho que ele já vai fazendo. Dá pra ver, tipo, tá... agora foi. Foi? Então agora nós vamos tirar tudo aqui da mesa pra gente poder brincar com a nossa slime. Uhul! E agora minha mãe vai falar pra vocês o que ela achou desse vídeo de fazer slime também. Eu amei! Muito legal, gente. A sua consistência ficou boa? Minha consistência ficou ótima. E agora tá na hora de fazer o quê? É, fazer o barulhinho. Isso! Então eu vou soltar a minha slime aqui da mão. Vamos lá. E vamos ver se ela tá fazendo barulhinho ou não, hein, gente? Vai, 1, 2, 3 e... Tá muito legal. Tá fazendo direitinho o barulhinho. Ah, peraí, dá licença. Deixa eu ver meu barulho. Não é assim, não! É como? Você esqueceu. Ela tá assim, ela tá apertando. É tipo com o dedo na mão. Ah, peraí, tá. Isso! É. Gente, tá fazendo barulho direitinho. Agora eu vou mostrar a minha que também tá, ó. Muito show! Amei, amei. Vou fazer muitas slides. E você como professora, como eu saí? Ah, você saiu... Ai, como eu saí? Foi bom, que Jesus! Bom, de 0 a 10 eu dou nota 9,5, porque eu sou má. Bom, ela foi muito bem, gente. Ela saiu bem. Só que eu dei 9,5 porque tinha umas coisas que ela não sabia, né? Aí eu dei 9,5. Mas eu tô me aprendendo. O vídeo era pra você me ensinar, o vídeo era pra eu saber. Foi muito legal, eu amei, ela ficou super fluffy. Ó, tá vendo? Ela tá muito barulhenta. E ela também tá, tipo, no vídeo ela tá meio que brilhosa, mas ela pra gente ela tá bem sequinha, tá maravilhosa, né? Tá. Tá perfeita. Bom, então, galerinha, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de dar um like, se inscrever no canal e deixar seu comentário aqui embaixo. Um beijo e tchau! Até os próximos vídeos!